Ué? Tá com medo, mas não faz isso. Ninguém vai com nada. Chama ele no pano, Guaxão. Vou fazer também, hein? Acertou? Cuidado, que dá a mão de cabeça. Tá se molhando todinho agora. Aí, essa é a primeira hora. Vai lá. Vai. Vai!
Mando! Boa, deita! Sai daí, garoto! Vou dar um beijo.